Olá, tudo bem com vocês? A origem dos 50 sobrenomes mais comuns do Brasil: Silva, Almeida, Santos, Teixeira. Será que o seu está na lista? Almeida. 1.312.266 brasileiros têm esse sobrenome. Sobrenome português. Vem dos termos árabes al, mesa, meida. No sentido geográfico, significa algo como planalto, ou solo plano. Um dos registros mais antigos é de João Fernandes de Almeida, que em 1258 fundou uma aldeia com esse nome, na região de Azorara da Beira, que hoje é a cidade portuguesa de Mangualde. Além do Brasil e Portugal, há muitos Almeidas em Angola. Alves. 2.264.282 brasileiros têm esse sobrenome. Esse é um sobrenome patronímico, ou seja, formado a partir do nome do pai. Na origem, Alves é uma abreviação de Álvares, ou filho de Álvaro. Duas interpretações são consideradas na origem latina do termo Álvaro: alvais, o que tudo vigia, cuida, protege, defende, ou totalmente sábio, precavido, altior, casa velha, ou altiari, guerreiro, defensor dos elfos. Andrade. 920.582 brasileiros têm esse sobrenome. Na origem dos Andrades, a variante Andrada também é considerada, mesmo que seja menos usual no Brasil. A base desse sobrenome vem de uma antiga família originária da Galícia, na Espanha, cujas terras ficavam na vila de Andrada, entre Ferrol e Vilalba. Diversas vezes, os Andrades estiveram ligados aos freires, fazendo com que esses sobrenomes fossem quase indissociáveis, algo como Andrade Freire ou Freire de Andrade. Barbosa. 1.061.913 brasileiros têm esse sobrenome. De uma ilustre e antiquíssima linhagem portuguesa, esse sobrenome faz referência a um lugar com muitas barbas de bode ou barbas de velho, uma espécie de planta. O nome deriva da Quinta Honra de Barbosa, na freguesia portuguesa de São Miguel das Rãs. Dom Sancho Nunes de Barbosa foi uma das primeiras pessoas com esse sobrenome, registrado no ano de 1130. Barros. 563.558 brasileiros têm esse sobrenome. O 49º sobrenome mais comum do Brasil é inspirado nas características da região onde foi criado, provavelmente um local com bastante lama, dado o significado dessa palavra espanhola. Pesquisas mostram que o primeiro a adotar o sobrenome teria sido um membro da família de Haro, um dos senhores da Biscaia, organização política espanhola que existiu até o século XVII. Batista. 631.433 brasileiros têm esse sobrenome. Sobrenome de natureza religiosa que deriva do termo grego baptisté, o que batiza, depois convertido para o latim batista. São João Batista, que batizou Jesus Cristo, é uma das referências mais antigas ao termo, que se tornou um nome composto muito utilizado nas sociedades cristãs. Depois disso, o nome tornou-se um sobrenome de diversas famílias, sem que exista relação de parentesco entre elas. Borges. 637.698 brasileiros têm esse sobrenome. O escritor argentino Jorge Luiz Borges dizia que seu sobrenome tinha origem portuguesa. Certamente é muito usado em Portugal, mas não há confirmação de que ele tenha raízes lusitanas. Na verdade, sua origem é incerta, ainda que diversos genealogistas o relacionem com a cidade de Bourges, na França, onde há registros do sobrenome desde o século XIV. Campos. 602.019 brasileiros têm esse sobrenome. O sangue latino fala bem alto entre os Campos. Essa família tem origem em uma comarca da antiguidade conhecida como Kempe-Gotorum, que compreendia o que depois se chamou de Terra de Campos, pertencente às províncias de Palencia, Leão e Valladolid, e que hoje é parte da Espanha. No Brasil, o registro mais antigo desse sobrenome é bizarro. Em março de 1669, o fazendeiro Manuel de Abreu Campos foi condenado à morte pelo crime de ser judeu. Cardoso.
764.528 brasileiros têm esse sobrenome. Esse sobrenome é derivado de uma planta chamada cardo, pois remete ao local onde ela era encontrada em Portugal. Cardo, por sua vez, deriva do latim cardus e significa fazer sinal com a cabeça, em alusão à flor de forma oval que surge no caule da planta. A cardo cresce em locais rochosos, de maneira selvagem ou cultivada. Em Portugal, faz parte da flora da Serra da Estrela e é muito usada ainda hoje na fabricação de queijos, por causa da sua ação coagulante. Carvalho. 1.372.398 brasileiros têm esse sobrenome. De origem portuguesa, esse sobrenome surgiu na vila homônima localizada na Diocese de Coimbra, adotado por Gomes de Carvalho, que viveu em meados do século XIII. Carvalho é uma palavra de origem controversa, possivelmente pré-romana, usada para nomear diversas árvores e arbustos do gênero Quercus. Nomes de plantas e animais são geralmente associados a imigrantes judeus, mas, segundo alertam alguns estudiosos, é equivocado cravar uma origem só pelo sobrenome. Castro. 568.392 brasileiros têm esse sobrenome. A palavra Castro tem origem pré-romana e significa castelo. Como sobrenome, porém, traz uma raiz espanhola, originária de uma das famílias mais nobres da Península Ibérica, e talvez uma das mais bem documentadas. Desde o século XIII, vários membros da família Castro foram casados com princesas de linhagens reais hispânicas, o que fez com que seu poder sociopolítico fosse equiparado ao dessas famílias, principalmente depois do século XIV. Costa. 1.690.898 brasileiros têm esse sobrenome. Não é possível afirmar que todos os brasileiros com esse sobrenome sejam parentes, pois várias famílias adotaram o termo devido à origem geográfica. O sobrenome remete às pessoas que nasciam em locais próximos ao mar, na costa. Registros mostram que esse sobrenome também foi usado por uma família da nobreza medieval portuguesa, possivelmente por causa de Nicolau Costa, oficial de origem grega que viveu no início do século XIII. Outros autores vão mais longe e apontam a herança da região Quinta da Costa, na comarca de Guimarães, no tempo de Dom Afonso Henriques, primeiro rei português. Dias. 1.014.659 brasileiros têm esse sobrenome. Sobrenome de origem luso-espanhola, é patronímico de Diogo ou Diego, ou seja, faz referência aos filhos de pessoas com esses nomes. Diogo, curiosamente, é uma abreviação de Santiago, que teve alterações para Santiago e Tiago até, finalmente, chegar a Diogo, em espanhol, Diego. Mais tarde, diversas famílias adotaram Dias sem seguir essa lógica e, portanto, sem relação alguma de parentesco. Duarte. 498.879 brasileiros têm esse sobrenome. O significado desse sobrenome, que inclui a variante Duarte, seria algo como filho de Duarte, já que ele também é um nome próprio. O termo, por sua vez, chegou ao Brasil como Eduardo. Dom Duarte, conhecido por o eloquente, além de fazer uso desse nome, ajudou a torná-lo famoso, após chegar ao trono de Portugal, em 1433. Freitas. 777.947 brasileiros têm esse sobrenome. Esse sobrenome surgiu do termo latim fractus, que significa pedras quebradas, e tem natureza geográfica, por conter características do local onde foi criado, lá em Portugal. Autores questionam que fracta pode não significar exatamente rachada, mas algo no sentido metafórico. Há quem admita o significado de brecha ou abertura, interpretado como sinônimo de desfiladeiro. Registros ainda de 1059 mostram que o sobrenome originou as versões Frectas e Fleitas. Fernandes. 1.228.428 brasileiros têm esse sobrenome. Somos filhos de Fernando é o significado desse sobrenome, que ao longo dos anos assumiu as formas Fernandici, Fernandes, Fernandes e a mais usual no Brasil, com S no final. Dos primeiros anos de colonização até hoje, esse sobrenome ganhou boa parte do território brasileiro,
com famílias de origem portuguesa, espanhola, argentina, uruguaia, paraguaia, entre outras. Além disso, índios, africanos e cristãos novos também adotaram o sobrenome Fernandes. Ferreira. 2.365.562 brasileiros têm esse sobrenome. Sobrenome de origem geográfica com raiz no termo em latim ferraria, que significa jazida de ferro, em referência aos locais em que os romanos encontravam o minério. A palavra latina ainda pode trazer o sentido de oficina e gerou variantes como o sobrenome Ferrara, na Itália. No Brasil, Ferreira é o sexto sobrenome mais comum hoje em dia, e o terceiro em Portugal. Garcia. 516.591 brasileiros têm esse sobrenome. Provavelmente tem origem na palavra basca Garzia, que significa jovem. Garcia foge à regra do sufixo ES, no idioma português, ou EZ, em espanhol, para designar filho de, como ocorre com o termo Garcês. Na Espanha, Garcia é o sobrenome mais comum do país, e o segundo da Guatemala e do México. Gomes. 1.697.130 brasileiros têm esse sobrenome. Esse é outro exemplo de patronímico, uma forma frequente na formação de sobrenomes na Idade Média, indicando a origem paterna da pessoa. Hoje Gomes é considerado até um nome próprio, mas em desuso. Com raízes portuguesas e espanholas, já foi registrado como Gomesi, Gomis, Gomes e Guemes. Genealogistas colocam como provável origem uma abreviação do visigodo Gomoarius, que significa homem de guerra. Há muita gente com esse sobrenome em Bangladesh. Gonçalves. 733.079 brasileiros têm esse sobrenome. De uma maneira simples e direta, esse sobrenome significa filho de Gonçalo. Já o nome próprio Gonçalo, por sua vez, tem origem germânica, e pode ter sido formado pelas locuções gundi, luta, e salo, escuro, gerando o significado de cego pela luta, ou salvo da luta. É o 36º sobrenome mais comum no Brasil, com famílias vindas de Portugal, Colômbia, Espanha, Paraguai e Argentina, entre outros países. Lima. 2.020.288 brasileiros têm esse sobrenome. A origem dos Limas está muito distante do nome da capital do Peru. Antes de se estabelecer como sobrenome, o termo era voltado aos originários da região do Rio Lima, que nasce no sul da Espanha e deságua no Atlântico ao norte de Portugal. De origem pré-romana, a raiz desse termo está ligada às regiões de Lemos, Monforte de Lemos, na Galícia, e Lamego, Portugal. É o nono sobrenome mais frequente no Brasil. Lopes. 1.247.269 brasileiros têm esse sobrenome. Derivado do nome próprio Lopo, Lopes significa lobo, o animal, termo extraído do latim lupu. Com origem luso-espanhola, é o sobrenome mais comum em Cabo Verde. A versão Lopes é o terceiro sobrenome mais popular do México e da Colômbia, e o quinto da Espanha. Foi um sobrenome adotado também por judeus ibéricos convertidos, desde o batismo forçado à religião cristã, a partir de 1497. No Brasil, famílias indígenas também passaram a usar esse sobrenome, o 16º mais comum por aqui. Machado. 805.215 brasileiros têm esse sobrenome. Esse sobrenome de origem portuguesa faz referência à ferramenta de corte homônima. Segundo historiadores, Dom Mendo Moniz foi quem deu início à linhagem, ao destruir com o machado as portas do castelo de Santarém, em 1147, para combater os mouros. No Brasil, Machado é o 31º sobrenome mais comum. O primeiro registro é de 1888, quando o escravo Vicente Pereira Machado tornou-se um homem livre e recebeu o sobrenome do dono da propriedade em que vivia, no Espírito Santo. Marques. 805.215 brasileiros têm esse sobrenome. O sufixo ES entrega a origem patronímica desse sobrenome, aquela que tem relação com a filiação da pessoa. Marques, portanto, significa o filho de Marco, ou Marcos, a forma mais frequente por aqui.
Em Portugal, onde surgiu, Marques é o 12º sobrenome mais comum do país. No Brasil, está na 27ª posição. Entre as famílias brasileiras mais antigas está a de Pedro Marques Rebelo, registrado por volta de 1695. Martins. 1.499.595 brasileiros têm esse sobrenome. Outro sobrenome que deriva de nomes próprios, com origem nos nomes Martinho ou Martim. Com essa forma de nomeação, muitas famílias adotaram Martins como sobrenome, sem qualquer laço de consanguinidade. Martim, por sua vez, vem do latim Martinus, homem marcial, belicoso, guerreiro, além de ser gentílico de Marte, o deus da guerra. No Brasil, Martins é o 13º sobrenome mais comum. Em Portugal, é o 7º. Medeiros. 489.800 brasileiros têm esse sobrenome. Trata-se de mais um sobrenome português, com prováveis raízes toponímicas, isto é, extraídas do local onde foi criado. Uma das origens do termo leva a uma localidade homônima. Os naturais da região portuguesa receberiam o sobrenome de Medeiros. Outra origem pode resgatar o termo meda, que significa um agrupamento de feixes de trigo ou palha. Medeiro seria, portanto, um local com muitas medas, uma espécie de estábulo. Melo. 667.955 brasileiros têm esse sobrenome. O 41º sobrenome mais comum do Brasil tem origem portuguesa. Ele faz referência ao latim Merulu, que no idioma português evoluiu para Melro, nome de uma das espécies de aves mais comum em Portugal. O melro preto, Turdus merula, por exemplo, está se tornando muito abundante em Lisboa e em outras cidades, tomando conta de jardins, telhados e antenas de casas. Além de Brasil e Portugal, o sobrenome Melo também é comum na Colômbia e em Angola. Mendes. 784.721 brasileiros têm esse sobrenome. Esse sobrenome de origem luso-espanhola surgiu do nome próprio Mendo, para indicar a linhagem dos filhos de pessoas com esse nome. Porém, muitas famílias adotaram o sobrenome por outras razões, gerando variantes como Menendici, Menendizi, Menendiz e Mendes. Mendes é o 32º sobrenome mais comum no Brasil e o terceiro mais popular nesse mesmo ranking em Guiné-Bissau. Miranda. 529.486 brasileiros têm esse sobrenome. O sobrenome Miranda, considerado muito antigo e de natureza espanhola, é um derivado da palavra mirar, aplicada a um lugar com bela vista. É equivalente a mirandês, Miralta e Miralda, pois todos esses sobrenomes compartilham linhagem, história e brasão. Foi também usado por judeus na Espanha e em Portugal. No Brasil, é o 50º sobrenome mais comum. Monteiro. 583.465 brasileiros têm esse sobrenome. Uma lenda intrigante envolve a origem do sobrenome Monteiro. Ela conta que no século XIV, o rei espanhol Afonso XI correu grande perigo ao ser atacado por um urso, em sua própria casa. Mas o monarca teria sido salvo graças à intervenção de um dos cavaleiros que faziam sua guarda. Agradecido, o rei deu ao seu salvador o título de Monteiro, que também é um tipo de chapéu usado por caçadores, termo que depois se tornou o sobrenome dos descendentes do cavaleiro. Hoje em dia, Monteiro é um sobrenome comum em Angola, Portugal e Cabo Verde. No Brasil, é o 47º sobrenome mais frequente. Moraes. 615.295 brasileiros têm esse sobrenome. A origem mais provável desse sobrenome são as palavras em espanhol antigo Morales, ou Moral, sinônimos de amoreiral, lugar onde há moreiras. Também é possível uma aproximação com o termo Murares, que significa muros, indicando a origem geográfica dos Morais. O Brasil tem registros de famílias indígenas, africanas e de origem judaica que adotaram esse sobrenome, que hoje é o 45º mais comum do país. Moreira. 846.713 brasileiros têm esse sobrenome.
de origem portuguesa, é derivado da moreira, árvore da família das moráceas, Morus nigra, que produz a amora. É um exemplo de sobrenome com raízes toponímicas, ou seja, que herda características do local de onde surgiu, foi inspirado na freguesia de Santa Maria de Moreira, em Portugal. Registros do século XVIII relatam que cristãos novos adotaram esse sobrenome para não serem condenados na Inquisição. Hoje, Moreira é o 28º sobrenome mais comum do Brasil, e o 27º de Portugal. Moura. 544.924 brasileiros têm esse sobrenome. Sobrenome de origem portuguesa que faz referência à cidade de Moura, pertencente ao distrito de Beja, região do Alentejo. A palavra em si traz origens relacionadas aos mouros, antigos habitantes árabes do norte da África. De fato, não é possível remontar a genealogia dessa família em bases documentais anteriores ao século XV, mas registros orais contam que o sobrenome foi adotado por cristãos novos perseguidos e condenados pela Inquisição. Nascimento: 1.005.088 brasileiros têm esse sobrenome. De origem portuguesa e natureza essencialmente religiosa, esse sobrenome era inicialmente usado pelos cristãos que nasciam no dia 25 de dezembro, em homenagem ao nascimento de Jesus Cristo. Alguns pesquisadores acreditam que o termo também possa ter relação com Nassau, sobrenome bastante comum na Holanda. Curiosamente, no Brasil, maior país católico do mundo, hoje em dia, Nascimento é o 25º sobrenome mais comum. Nunes. 807.934 brasileiros têm esse sobrenome. Esse sobrenome de origem luso-espanhola pode ser entendido como descendentes de Nuno, já que faz referência ao nome próprio do fundador desse tronco familiar. Nuno talvez seja uma derivação do latim nonus, palavra carinhosa usada pelas crianças para dizer pai. No Brasil e em Portugal, Nunes é atualmente o 30º sobrenome mais comum. Oliveira. 3.738.469 brasileiros têm esse sobrenome. Há várias origens prováveis desse sobrenome português, mas todas remetem, de fato, ao que você está imaginando. Oliveira tem uma raiz geográfica, que faz referência à árvore da azeitona, registrada no português arcaico como Olveira. Esse é o 3º sobrenome mais comum do Brasil, e o 6º de Portugal, sem contar a variante de Oliveira, que soma mais 500.000 brasileiros. Pereira. 2.251.864 brasileiros têm esse sobrenome. Pereira é o 8º sobrenome mais comum no Brasil. Os estudos desse sobrenome remontam ao português Rodrigo Gonçalves de Pereira, que após prestar serviços a Dom Henrique de Borgonha, conde de Portugal entre 1096 e 1112, recebeu como pagamento as propriedades de Palmeira e Pereira, nome com possível referência a uma plantação de peras. Ramos. 736.466 brasileiros têm esse sobrenome. Duas origens levam à explicação do sobrenome Ramos. A de maior consenso é de ordem religiosa, como referência ao Domingo de Ramos, data que celebra o dia em que Jesus entrou em Jerusalém, narrado nos 4 evangelhos da Bíblia. Outra possível origem é de natureza geográfica, já que muitos locais em Portugal recebiam o nome de Ramos. Além do Brasil e de Portugal, Ramos também é adotado por muitas famílias do México, Peru, Espanha, Cuba e Venezuela. Reis. 672.438 brasileiros têm esse sobrenome. De origem portuguesa, esse sobrenome expressa a devoção religiosa do povo cristão. Tanto em Portugal quanto no Brasil existem várias famílias dos Santos Reis, bem como sobrenomes formados pelo nome de um dos Reis Magos, seguido por reis, como Belchior dos Reis ou Baltazar dos Reis. Grafado sozinho, Reis é o 40º sobrenome mais comum do Brasil, muito frequente em famílias estabelecidas no Rio de Janeiro. Ribeiro. 1.594.896 brasileiros têm esse sobrenome. O próprio significado de Ribeiro explica a origem latina desse sobrenome. A palavra vem do latim riparil, que significa rio pequeno, mostrando uma origem geográfica para esse topônimo.
Dom Ramiro, último regente do Reino de Leão, foi um dos primeiros membros da família Ribeiro em Portugal. No Brasil, o sobrenome foi adotado também por indígenas e africanos. Atualmente, é o 12º sobrenome mais comum no Brasil, e o 13º em Portugal. Rocha. 1.034.057 brasileiros têm esse sobrenome. Junto ao sinônimo da Rocha, esse sobrenome ocupa a 22ª posição no ranking dos mais comuns do Brasil. Sem uma origem documentada, é possível que ele tenha surgido de Monsieur de la Roche, um francês que teria migrado para Portugal durante o reinado de Dom Afonso III, por volta de 1248. Outra origem possível é de pessoas que nasceram em locais rochosos, com uma explicação de natureza geográfica. Rodrigues. 2.399.459 brasileiros têm esse sobrenome. Com registros originários de Portugal, Rodrigues é o 5º sobrenome mais comum do Brasil e significa literalmente o filho de Rodrigo, devido ao sufixo -es. Mas a origem do termo, na verdade, é espanhola. A forma Rodrigues, com -ez no final, é o sobrenome mais frequente em diversos países de colonização espanhola, como Colômbia, Venezuela, Cuba, República Dominicana, Uruguai e Costa Rica. No censo norte-americano de 2000, Rodrigues aparece em 9º lugar, confirmando a crescente influência da comunidade hispânica nos Estados Unidos. Santana. 721.615 brasileiros têm esse sobrenome. Com forte influência religiosa, Santana deriva de Santa Ana, ou Santana, com referência à avó de Jesus Cristo, mãe da Virgem Maria. O sobrenome foi trazido ao Brasil por uma família de origem espanhola, que chegou em 1882 a bordo do vapor África, procedente das Ilhas Canárias. Hoje em dia, é o 37º sobrenome mais comum por aqui. Santos. 3.981.191 brasileiros têm esse sobrenome. Esse é o 2º sobrenome mais comum no Brasil e em Portugal, sem contar o pessoal que assina dos Santos, que somam 706.000 brasileiros. De origem religiosa, deriva da palavra latina sanctus, que significa santo ou consagrado. Um dos ramos dessa família pode ter se originado da Sierra de Los Santos, localizado na Andaluzia, sul da Espanha. Durante a Era Medieval, Santos também era o nome dado às pessoas que nasciam no dia 1º de novembro, ou seja, no dia de Todos os Santos. Silva. 5.073.774 brasileiros têm esse sobrenome. É o sobrenome mais comum no Brasil e em Portugal, onde teve origem. A variação da Silva ocupa a 22ª colocação, com pouco mais de 1 milhão no Brasil. Mas a origem de ambos é a mesma, como um sobrenome toponímico, de origem geográfica, deriva do termo latino silva, que significa selva ou floresta. Com a presença dos romanos na Península Ibérica, muitos lusitanos incorporaram Silva ao nome próprio. Séculos depois, grande parte carregava o termo quando chegou ao Brasil, engrossando os números com a abolição da escravatura. Soares. 1.233.230 brasileiros têm esse sobrenome. O ES no final de Soares dá uma dica de sufixo patronímico, ou seja, indicando que ele é filho de, neste caso, do nome próprio Soeiro. Há quem aponte uma possível ligação com o nome Soaril, de origem incerta. Curiosamente, esse sobrenome é o mais popular no Timor-Leste, com 35.000 pessoas registradas. No Brasil, é o 17º mais frequente. Souza. 2.630.114 brasileiros têm esse sobrenome. Escrito com Z, S ou com D no início. Essa deve ser uma pergunta comum a quem assina esse sobrenome. A versão Souza é a mais comum no Brasil, é o 4º sobrenome mais frequente no país. Já os Souzas reúnem quase 830.000 pessoas, é o 29º sobrenome mais frequente aqui, enquanto quem assina de Souza são mais de 450.000. Mas a origem de todos é a mesma, vem do latim saxa, que significa algo como seixo ou rocha.
A palavra latina sofreu uma mudança no português arcaico para Sousa e depois evoluiu para Souza. Mais tarde, no Brasil, passou a ser registrada com Z. Teixeira. 676.397 brasileiros têm esse sobrenome. Os Teixeiras buscaram inspiração no teixo, árvore da família das taxáceas, Taxus baccata. Essa árvore de folhas e sementes venenosas é cultivada como planta ornamental e frequentemente usada como cerca viva. O registro mais antigo que se tem notícia é de origem portuguesa, adotado no século XII por Dom Hermígio Mendes de Teixeira. Hoje em dia, é o 39º sobrenome mais comum no Brasil, e o 20º em Portugal. Vieira. 1.095.381 brasileiros têm esse sobrenome. Do latim veneria, vieira é um molusco de carne branca com duas conchas em forma de leque. Uma lenda conta que Caio Carpo, durante a Roma Antiga, levou para a Galícia o corpo do apóstolo Santiago, que após ser morto apareceu coberto de vieiras. Hoje, Vieira é o 20º sobrenome mais frequente no Brasil. Se gostou, compartilhe, deixe seu like e se inscreva no canal e não se esqueça de ativar o sininho das notificações para não perder nenhuma novidade. Muito obrigado por assistir.